Leandro Kelvin, Leão Dourado. Favor devolver a faixa verde da área 7. Categoria adulto feminino, sendo 1, Regiane Fabiana Matos, Bravo Jiu-Jitsu, área de concentração. Categoria adulto feminino, sendo 1, faixa branca e amarela, peso médio, Rosane Braga, Luiz Barra. Atenção, senhores árbitros, que está com a munhequeira, favor devolver nas áreas. Senhores árbitros, que estão com a munhequeira, favor devolver. Leandro Kelvin, Leão Dourado, favor devolver a faixa verde da área 7.